noite. Boa noite. Hoje nós vamos falar de sexo, glamour, prazer, dinheiro, sexo e mais sexo. Mais um pouquinho de sexo. É com essa frase eu converso com ela hoje aqui. Bruna Surfistinha. Oi. Bruna, ó, o que você faz nas suas horas vagas? Sexo. Nos seus momentos de lazer, mais sexo. Quando você está com a sua família, eu evito, mas tem gente que não consegue controlar o sexo. E quando você vai a uma boate, mas tem um escurinho lá que dá pra fazer sexo. E com essa frase eu conversei com ela, Bruna Surfistinha. Porque eu faço sexo. Porque sexo é vida. E o grupo Medical Group tem a solução. Pronto? Boa noite. Boa noite.